Olá pessoal, boa noite, tudo bom? Milena Ramos, canal 21 Vídeos, Rodolfo Torres, estamos aí no sétimo vídeo. Estou aqui no escritório ainda, muito trabalho, né? Um mês intenso de trabalho, graças a Deus. Mas não posso deixar de cumprir o desafio, então vamos lá. No vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho, o meu tema vai ser memórias, tá? Qual é a importância dela na nossa formação como indivíduo, né? Então, assim, uma das coisas que me veio até a cabeça durante o dia todo de hoje, eu estava com a preparação de duas pessoas aqui no ambiente de trabalho, que elas estão se adequando a um novo departamento, né? Aprendendo procedimentos novos e tudo mais. Então, assim, como a minha formação em pedagogia acaba sendo uma forma didática de ensinar as pessoas a usar analogias e usar memórias. Então, hoje, quando eu estava instruindo uma dessas pessoas, eu pedi para ela revisitar algumas memórias, né, de infância, no sentido de que ela fizesse uma analogia com o procedimento que ela está fazendo. E aí, foi tranquilo, eu passei o procedimento para ela, iniciou e tudo mais, e ela me disse, né, confessou, que ela tinha, que ela tem ainda esse tipo de uma dificuldade muito forte voltada para a língua portuguesa. E aí, eu perguntei, nossa, mas você já terminou o segundo grau, tá pensando em cursar a faculdade e tudo mais, né? Como você poderia resolver isso? Né? Eu fiz uma pergunta aberta para ela. E daí ela pegou e falou assim, olha, eu não sei, porque o que eu penso, quando eu imagino português, eu imagino a linguagem e tudo mais, me vem o desespero. Eu fico desesperada, porque eu acho que eu sempre vou errar. E por que a memória tem a ver com esse, com essa dificuldade que ela tem na aprendizagem? É que ela, na memória dela, ficou muito forte, né, a imagem de uma professora que usava até de métodos meio grotescos para ensinar o português e ridicularizava alguns alunos para ensinar. Então, assim, hoje foram duas situações curiosas. Essa, dessa pessoa que está, dessa profissional que está trabalhando aqui conosco, né? E aí eu pedi para ela criar uma memória nova, que ela poderia fazer isso, que ela poderia criar uma nova memória relacionada ao português. E daí eu perguntei para ela se ela conhecia alguns museus ou se ela se interessava por algum tipo de história ou algum tipo de revista que mudasse o mindset dela em relação às memórias e em relação ao aprendizado do português. Ela disse que poderia tentar e até me propus a ajudar e tudo mais. E o que acontece? Eu tenho uma sobrinha, ela tem entre 9 e 10 anos de idade. Ela estava com muita dificuldade hoje, porque ela vai ter prova na próxima semana, em estudar advérbios, adjetivos, substantivos, verbos, enfim. E daí eu encontrei alguns canais de educação, né, que eu sigo e tudo mais, porque às vezes com o meu coach pedagógico eu apoio algumas famílias e alguns pais nesse quesito. Eu passei para ela para ver se de repente ela se desenvolvesse, porque hoje a juventude ela é bem, né, focada aí na tecnologia para aprender. E eu consegui ajudá-la. E por curiosidade, eu perguntei para ela por que que ela não conseguia desenvolver o conteúdo ou ir para frente em relação ao português e a esses temas. E ela me relatou a mesma coisa. A falta de preparo de um profissional da educação em repassar o conteúdo e conduzir uma sala de aula. Então, assim, o que eu vejo é que muitos educadores vem constantemente criticando a educação, dizendo que ela está sucateada. Mas o que você, educador, está criando de memórias para construir uma identidade de cada indivíduo que você educa, que você está envolvido, né? Para mudar essa cultura, para mudar esse sucateamento da educação.
Então, assim, eu deixo uma reflexão para alguns educadores, não são para todos, né? E ressalto a importância da memória na nossa formação como indivíduo, né? Seja uma memória afetiva, seja uma memória educacional, seja uma memória profissional. Então, assim, nós deixamos marcas nas pessoas, né? Foi até o tema de um dos vídeos que a gente tem já no canal. E a marca que a gente deixa nas pessoas, ela pode ser positiva. Vamos acreditar nisso. Um forte abraço, uma boa noite. Não esqueçam de se inscrever no canal e de deixar a sua opinião nesse vídeo. Beijos. Milena Ramos, canal 21 Vídeos Rodolfo Torres. Boa noite.